momento é dentro de um coach, de algum atleta. Então eu tô entrando na vibe com os atletas, tô deixando o nosso coach, o Lucas, o Davi, o Adriano, ajudarem a gente com a rotina e eu tô me desligando como coach. Boa! Vamos! Não. Tá lá na frente. Arrasa, galera! Uma salva de palmas para RCR! Thank you.
Você sofreu? Foi. O que vocês acham? Que a gente tem que melhorar, então? Cara, eu acho que a gente, primeiro, tem que estar todo mundo mais calmo, um com o outro. Mais calmo, respirar mais. Recontar, a gente que sabe. Mas essa é a primeira. A próxima já vai ser todo mundo menos nervoso. E tem muita gente que essa foi a primeira competição que participou, né? Então isso também faz diferença, tipo, no emocional da pessoa. A gente errou besteira. Besteira. O pior é isso. Foi besteira. E o melhor foi poder. Oi, meu nome é Dylan. E assim, a primeira competição pra gente foi um alívio, sabe? A gente botou pra fora tudo que a gente tava guardando todos esses dias. O Caos, que é o nome da nossa equipe, é literalmente a representação do grupo. A gente tava desesperado e deu tudo certo. 10 minutos antes de entrar, a gente errou tudo. E quando a gente entrou no tatame, a gente só acertou tudo. Foi, tipo, perfeito. Depois que a gente saiu, eu percebi que a gente teve algumas quedas, mas assim, uma, duas no máximo, de 5 que a gente errou do lado de fora, então foi assim, outro nível, sabe? E a performance tava maravilhosa, tava todo mundo dando muito close, quando a gente acabou a rotina eu só ouvia gritos e gritos e gritos, então eu tô muito feliz do resultado, independente de que medalha ou se não levarmos medalha, a gente se esforçou, sabe? A gente se uniu, a gente tava junto e eu tava feliz só pelo resultado, porque esse ano a gente já tá mil vezes melhor nessa competição do que a gente tava na primeira competição do ano passado. Eu só espero que a gente arrase ainda mais, que a gente crave, que dê mais close, porque performance é com a gente. Aceitem. Quanto custou nosso uniforme? Porque ele brilha muito. Caro.